E aí, galera, tudo bem com vocês? Eu tô um pouquinho rouca, gente, mas vai dar tudo certo. Bom dia, gente! Viu? Agora foi. Espero que vocês possam estar todos bem. Hoje eu vim aqui mais uma semana compartilhar boas novas com vocês. E, antes de tudo, peço que vocês já possam estar compartilhando esse vídeo para alguém que precisa escutar, porque hoje a gente vai falar sobre constância, que é algo muito importante na vida de todo ser humano que vive nessa terra. Amém? Então, primeiro, eu quero que você entenda aqui comigo que eu não vou te dar uma fórmula mágica sobre constância, como você vai poder conseguir acordar todos os dias, 5 horas da manhã, para ir para academia. Não é isso que eu vou te dizer. Mas talvez, se você entender o que eu vou falar hoje, você consiga fazer isso. Amém? Primeiro ponto: constância não é emoção, nem um sentimento, tá? É uma decisão. Constância, você cria um hábito, você gera constância. Não é um sentimento, não é, ai, acordei hoje me sentindo um pouco constante. Não é assim. É uma decisão. Você pode decidir ser constante. Um grande erro é a gente achar que constância no âmbito espiritual é ser alegre 24 horas por dia, 7 dias por semana. Como se a nossa vida fosse em linha reta, assim. Nada me abala, nada acontece comigo. Mas a gente sabe que a vida é feita de altos e baixos. Vão ter momentos que nós vamos estar tristes, vão ter momentos que nós vamos estar felizes. Se a gente for pegar todos os heróis da fé que a Bíblia conta, Abraão teve medo, Davi teve aflições, Jesus chorou. Eles passaram por dificuldades como qualquer ser humano passa. Todo mundo tem as suas guerras. Isso é normal. Então, se eles eram considerados pessoas constantes e na constância passaram por problemas, o que é ser constante? Constância no dicionário significa persistência. Então, constância é o continuar vivendo as promessas de Deus, mesmo que haja problemas. Olha que coisa mais linda, né, gente? No vídeo passado, eu falei sobre um pouquinho, né? Sobre alguns problemas, algumas vezes que a gente esquece as promessas que Deus tem na nossa vida quando um problema grande surge. Porque se eu decido me tornar uma pessoa constante, pode vir problema, eu vou enfrentar o problema e vou superar. E é assim que a constância é. Deus, ele é um ser constante, ele é um ser imutável, ele não muda de forma alguma. Mas a sua criação, a criação que ele fez, tem emoções. Eu e você. Tem dias que eu acordo triste, tem dias que eu acordo feliz, tem dias que eu acordo feliz, mas fico triste porque aconteceu alguma coisa, tem dias que eu acordo triste, mas fico feliz porque aconteceu algo. Tem dias que eu quero só ficar dormindo na minha cama. Tem dias que eu quero estar na praia. Então, são dias. Depende de tudo. E isso não é ruim. Não há mal nisso. Porque Deus nos criou assim. E Ele acha graça, Ele acha beleza nisso. Então, não é algo ruim. Porque tem coisas na vida que a gente só consegue entender quando o tempo tá fechado. Inclusive, hoje eu tô gravando esse vídeo, o tempo tá fechadíssimo. E esse dia eu aprendi tantas coisas, eu fui tão feliz nesse dia. Então a gente tem que entender que quando o tempo tá fechado também, tem como tirar sabedoria, tem como tirar algo bom disso, sabe? Isso é a constância. Então, no livro de João, no capítulo 11, fala sobre como Jesus foi constante. No menor versículo da Bíblia, em João 11, 35, lembrei, diz que Jesus chorou porque o seu amigo Lázaro havia morrido. Ele foi lá e ele estava morto. Ele se comoveu com aquilo. Ele era de carne e osso, ele tinha emoções. Então Jesus não era alegre 24 horas, ele chorou. Mas agitando-se em espírito, foi lá e ressuscitou Lázaro. Você entendeu o que eu quis dizer com isso? A constância não quer dizer que você deve aniquilar suas emoções. Não, agora eu não posso sentir tristeza. Eu sou uma pessoa constante, sou feliz 24 horas por dia. Muito pelo contrário, você vai ter seus altos e baixos, você vai ter as suas tristezas, você vai ter as suas guerras. Mas o que importa é como você luta elas. É se você luta elas. Tem gente que nem luta, vai jogando pro lado e fala: não, não quero o problema pra cima de mim, não vou resolver. E deixa a luta lá. Então você quer ser uma pessoa constante? Não reprima, pelo amor de Deus, o seu sentimento. Mas aprenda a superá-lo em Jesus, superando ele com fé. O que a Bíblia fala? Que Jesus é a rocha, que ele é a pedra angular. Ou seja, Jesus, ele é constante, ele não muda. E se eu quero ser constante, eu preciso me aproximar dele. Eu só vivo na constância através da vida dele. Espero que vocês entendam isso. Então, que a partir de hoje, a partir dessa semana, eu e você sejamos uma pessoa constante.
constante mesmo. Chega de constância na nossa vida. Mas se lembra que a constância não tem nada a ver com ser feliz 24 horas por dia. A constância é você saber viver em meio às adversidades, mas viver firmado, constante, preso na rocha que é Jesus. Então, pega essa dica, se lembra disso, seja uma pessoa constante, se apegue em Jesus, se agarra no Espírito Santo e fala, ó, tô constantemente contigo, não vou te soltar, e vai até o final. Eu vou guardar a fé, vou guardar a carreira e vou vencer essa corrida, vou até o final. Então, se lembra disso, vá até o final da corrida, seja uma pessoa constante, termine o que você começou, amém? É isso, um beijo grande, um abraço gigante, peço mais uma vez que vocês possam estar compartilhando esse vídeo, vai ajudar muito o canal, e é isso, fique com Deus, tchau!